Cara, e o United contrata um zagueiro bom. Pelo amor de Deus, gente, não vale essa bobagem. Ele é baixinho, mano. Não vão, velho. Vocês vão, cara, vocês que não conhecem ele, vocês vão ver cara, um guerreiro dentro de campo. Cara que não tem bola perdida. Parte técnica apuradíssima. Obviamente, eu vou falar isso, o cara às vezes falha no primeiro jogo, os caras vão cair matando em cima de mim. Mas, cara, o Ten Hag conhece o Lisandro Martínez. Vocês contrataram um zagueiro que no sistema Ten Hag, se ele conseguir implementar e se conseguir jogar. Vocês acharam um zagueiro aí, cara, que vocês vão falar aqui 1 ano, daqui 2 anos. Nossa, velho, 50 milhões de euros foi barato. O Lisandro Martínez é bom jogador, velho. Vai por mim, ele é bom jogador. E, cara,